Bombando na Serra, a nossa TV online. Mostrando nossa gente de um jeito diferente. Cabanha Branco, há 40 anos criando o cavalo quarto de milha, o cavalo mais versátil do mundo. Venda permanente de cavalos quarto de milha na Cabanha Branco e aluguel de gado para rodeio. Nos telefones 549-9999-8072 ou 99905-5572. Cabanha Branco. Vinícius Andrade, corretor de imóveis, apresenta Loteamento São Mateus 2. Preço especial de lançamento. Loteamento completo com água, luz e calçamento. Utilize o seu FGTS como entrada. Loteamento São Mateus 2. Plantão de vendas 99912-4756. viniciuscorretor.com.br. Laju Modas, seu estilo de vestir. Moda masculina, feminina, infantil e moda íntima. Temos jeans, calças, camisas, jaquetas e shorts. Conheça nossa loja na Avenida Militar 1118, esquina com o supermercado Kellerman. Laju Modas, seu estilo de vestir. Godoy Fretes e Mudanças, Vacaria e Região. Fretes para Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, São Paulo e Rio de Janeiro. Aceitamos cartões de crédito de todas as bandeiras. Fone 549-9206-2705. Godoy Fretes e Mudanças, para Vacaria e Região. Nosso estado, nossos costumes, nossa paixão, nossa seriedade, nossa terra, nosso chão. O nosso chimarrão tem que ter erva rei verde. Rei verde é o sabor que brota do nosso chão. Rei verde é o sabor da tradição. Erva mate, rei verde, o sabor da tradição. Buenas amigos e amigas do programa Bombando na Tradição. Estamos chegando para mais um programa na terça-feira, onde todas as terças às 8h30 da noite trazemos assuntos novos, pessoas que cantam e encantam, poetas e tudo que fala de tradição gaúcha. No dia de hoje vamos falar com a família do Querência do Socorro, que teve uma baita promoção e que a comunidade de Vacaria e região atendeu com o maior carinho. Vamos conversar com o patrão Vilmar, com a Olivia Godinho, que é coordenadora geral da Invernada Artística, né, também com o Matheus. E também conosco no dia de hoje, como o nosso programa é ao vivo, nós vamos conversar rebuscando, né? Estamos buscando os campeões do Rodeio Crioulo Internacional de Vacaria, os premiados, e nós estaremos ao vivo com Aninha Piton. E você é nosso convidado, a partir de agora, a prestigiar o seu, o meu, o nosso Bombando na Tradição. Seja bem-vindo! Meus amigos internautas, estamos chegando mais uma vez, agradecendo já a vocês que estão deixando o seu recado, e a gente vai estar conversando com vocês, mandando os abraços. Deixe aqui o seu recado no chat do nosso programa, da nossa live, porque é ao vivo o programa Bombando a Tradição no dia de hoje. E a gente está com pessoas especiais no programa de hoje. Estamos recebendo aqui a patronagem do CTG Querência do Socorro. Esta patronagem que no último dia 10
fez uma grande promoção, fazendo aquilo que o povo serrano gosta. E foi uma paçoca de pinhão muito especial. Patrão Vilmar Bueira junto com a gente, também a Olivia Godinho, que é a coordenadora da geral da artística do CTG Querência do Socorro, e também o Matheus Godinho, que é auxiliar das invernadas artísticas dessa entidade. Patrão Vilmar, uma satisfação para nós em conversar com o senhor nesse momento onde o CTG lisonjeia e agradece principalmente as pessoas que contribuíram, porque esse valor arrecadado na paçoca é um valor que vai ser ajudar as invernadas artísticas. Boa noite, Vilmar. Seja bem-vindo mais uma vez ao programa Bombando na Tradição e agora ao vivo, né, Vilmar? Ao vivo, graças a Deus. Boa noite, Dudu. Boa noite, amigo Fabiano. Boa noite aos nossos milhares de internautas, né, que nesse horário das 8h30 na terça-feira é Bombando na Tradição, né? Não tem outro jeito, né? Então, assim, a gente está aqui, Dudu, hoje no programa para nós fazer um agradecimento especial. Nós contar uma historinha do Tu, como é que começou tivemos a ideia de fazer a paçoca de pinhão. Quando o peão do Rio Grande, lá o Felipe Pires, fez aquele projeto do MTG, do Tradicionalismo Solidário, o Querência do Socorro vestiu a camisa, pois nós estávamos com essa pandemia parado, e simplesmente fomos ajudar a ele. E fizemos uma campanha muito grande, o departamento artístico fez. E arrecadamos do praticamente quase uma tonelada entre alimentos e roupas, material de limpeza, tudo. E a Olivia, a Cleiva, mais a Benise e a Rosângela se incumbiram de ir para os bairros, Dudu. Tu não imagina o que elas passaram nos bairros para fazer a entrega e o que elas viram de situação. Então a gente fica feliz. E aí, quando nós estávamos fazendo nossa prestação de conta, nós sentados lá na sede, pensamos em fazer alguma coisa, Dudu. Digo, o que vamos fazer com essa pandemia nesse inverno, né, frio? Resolvemos fazer uma paçoca de pinhão. Eu tinha pinhão reservado, compramos mais um pouco e inventamos a paçoca de pinhão. Eu, nesses anos que eu tenho no tradicionalismo, Dudu, não me lembro que nós tivesse, assim, participado de alguma coisa na cidade, na comunidade, uma paçoca de pinhão, assim. Nós se preparamos tão bem, Dudu, e graças a Deus, a nossa população que atendeu o nosso chamado, não sobrou meio quilo, Dudu. Você foi, estava pro sítio, não sobrou nem meio quilo para nós te presentear. Às vezes acontece. Mas, o Fabiano quase jantou lá com nós e terminou de jantar aqui na casa dele. E olha, foi um sucesso a nossa paçoca. Então, quero agradecer ao departamento artístico que não mediu esforço. A nossa cozinha funciona maravilhosamente bem com esse pessoal que tem. Então, Dudu, eu estou muito contente com a idade que eu já estou e 44 anos do dia a dia no Querendo Socorro. Estou mais animado ainda, Dudu, acredite se tu quiser. Que coisa boa. Estou animado, né, para nós tocar o barco e, se Deus quiser, vem surpresa pela frente ainda. E que aí Tu possa chegar aos 100 anos fazendo essa força, com essa garra aí. Do jeito que eu estou trabalhando, acho que eu chego mesmo. Que coisa boa. Mas eu gostaria, Vilmar, de conversar então com a Olivia, ela que é a coordenadora geral dessa invernada artística tão rica, né? E sempre trabalhando, buscando novos talentos, assim como a gente já está aí comprometido depois do coronavírus para a gente buscar, né, a dança e a arte. Então a gente quer conversar com a Olivia. Um evento que traz agora retorno financeiro, principalmente, porque é difícil, né, tocar em invernadas artísticas, tem professores, tem músicos. E agora, né, entrando esse dinheiro em caixa aí com uma grande porção de batata, de paçoca de pinhão, né? De paçoca de pinhão vendida. Boa noite, Olivia. Seja bem-vinda ao programa Bombando a Tradição. Foi mais do que o esperado, né? O departamento artístico fez tudo o que pôde fazer, mas graças a Deus tudo certo, né? Com as invernadas também, estamos só esperando o retorno dessa pandemia passar, né? De uma vez, né? Estamos com as invernadas completas. E nesse momento o pessoal está assistindo aí todos, né, os vídeos que foram produzidos pelo Fabiano no dia da paçoca aí, né? Pode ficar à vontade. A paçoca de pinhão. Paçoca de pinhão especial. Foi mais de 140 quilos
bem dizer, de paçoca. Tivemos que fechar as portas lá pelas 8 horas da noite, porque não tinha mais aí. Aí terminou mesmo, né? Quantos quilos foram vendidos? Foi mais de 140. 140 quilos de paçoca. 140. E faltou. Faltou. Na realidade, se tivesse mais, teria sido vendido mais. Eu já vou culpar o Fabiano, porque fiquei sabendo que ele trouxe a minha e acabou comendo, né? Degustando a minha parte, mas tudo bem. Não vai faltar oportunidade para a gente estar junto, né? E a gente vê pelas imagens aqui a qualidade, né, dessa paçoca. É, o Vilmar até comentava com a gente fora do ar aqui que o pessoal chegou a bater na casa dele no outro dia para buscar a paçoca pela delícia que estava essa paçoca, né? Verdade, foi a primeira noite, né, da paçoca, né? E em breve vamos ter a segunda noite da paçoca, né? E com mais de 140 quilos, né? Imagina só. Porque daí, pelo menos agora, está, né? Essa foi uma primeira oportunidade de chamar a atenção do pessoal. Sim. A partir de agora, vocês já sabem que tem clientes fiéis, cativos, né? É isso aí, então. É isso. Mas eu gostaria de agradecer a presença de vocês e dizer que o programa Bombando a Tradição está sempre de porteiras abertas para receber qualquer instituição tradicionalista para falar dos seus eventos. É lógico que a gente está em pandemia, é lógico que a bandeira trocou, mas a gente também está aqui com todo o cuidado, né, determinado pelo Ministério da Saúde, fazendo com que as invernadas, como vocês observaram aí nas imagens, a gente percebe que todo o cuidado foi pouco ainda, né, Vilmar? Eu acho que foi de grande valia, as pessoas vieram responsáveis com as suas máscaras, com álcool gel, e vocês também, toda a equipe, trabalhando da mesma forma, né? Gostaria que você também falasse a respeito disso, já que estamos falando de pandemia, né? Um evento dentro da pandemia. Pois é, Dudu, nós se preparamos de acordo com todas as normas. Não entrou uma pessoa para retirar a paçoca. Quando alguém chegava lá, que vinha do trabalho para pegar antes de ir para casa, nós entregava na porta. Então, cumprimos todas as normas do protocolo e esperamos que passe logo. Né? Dudu, e ainda para ajudar nós, o sucesso da nossa paçoca, o Fabiano estava lá, ele viu, nós saímos abaixo da água para me trazer ele. Deus mandou aquela chuva. Então, tu veja como foi bom aquela quarta-feira, né? Abençoada por, né? Por Dudu, Deus. E assim, eu quero, em nome do Crente Socorro, do Departamento Artístico, agradecer de coração as pessoas que colaboraram com nós, porque todas as entidades, né, Dudu, estão nessa situação, não é só o Crente Socorro, todas as entidades estão fazendo alguma coisa, porque não dá para ficar parado, né? E nós temos feliz, temos com o departamento pronto, temos esperando passar essa pandemia. Toda a turma animada. Quero aqui mandar um abraço para a Cleve em casa, que quando eu ia saindo, ele ia chegando e eu convidei. Eu digo, vamos pro programa, ela disse que não dava tempo. Então ela ficou em casa, né? Com certeza. Nós viemos aqui colaborar. Nossa, fã assídua do programa, né? Com certeza. Não perde um programa. Nós queremos agradecer, então, em nome do Departamento Artístico do Querendo Socorro, a todas aquelas pessoas que colaboraram. Ninguém ficou sem paçoca. Dudu, parece assim que foi tudo combinadinho. Quando terminou a paçoca, nós vamos fechar a porta, não teve mais ninguém. Ninguém ficou sem pegar a sua paçoca. Então a gente está feliz que conseguiu atender todo mundo e espera ter agradado. Que nem eu estava dizendo, a turma da cozinha é de fundamento. Então, assim, ó, saúde a contento. E a gente quer agradecer de coração a população que nos apoiou e as entidades precisam, né? Eu sou assim, cada entidade que fazer uma promoção, que eu puder, eu estou colaborando junto, porque a gente entende, né, Dudu, que nessa época, assim, as entidades não se ajudaram, não vão a lugar nenhum. Então, a gente está disposto a colaborar com todo mundo também. Exatamente. Então, nós que agradecemos a presença de vocês e temos aqui, como eu te disse, Vilmar, né, você sabe que as tramelas aqui sempre são do lado de fora e você pode chegar a hora que quiser. Porque quando estiver falando de tradição e falando em apoio às entidades, nós estaremos sempre juntos dentro do nosso programa Bombando na Tradição. Então, mais uma vez, muito obrigado ao CTG Querência do Socorro, que fez essa baita promoção e que vai deixar aí, né, que deixou muita gente com água na boca apenas, porque daí faltou aquela, né, digamos assim, ter que conversar um pouquinho antes com o Vilmar, com a Olívia, né, reservar a sua paçoca de pinhão, mas vai logo, logo tem outra promoção, como eles falaram. Nesse momento a gente já vai passando aqui, então, os abraços. Seu Lauri Clemente está aqui junto com a gente, o Luiz Gomes Maciel,
né? Tá a gente aí também ligadinho, o José Roveda, a Cássia Sene, boa noite, Cássia, a você que está também colaborando aí com o Bombando na Tradição, muito obrigado, e junto do Bombando na Serra, né? O Jaiminho Ferreira, lá na cidade de Osório, aquele abraço, Jaiminho, grande abraço para ti também, meu amigo. O Igor Bueno e a Daiane Weber, sempre ligadinhos com a gente. A Neuci Godoy está mandando boa noite para a gente. Aquele abraço, Neuci. Andréia Zulian, também ligadinha. O Jonathan Pedro Domingues Reis, né? Boa noite, abraço. A Deuze Braga Rodrigues, ô Deuze, está aí com a gente. A Marisete Silva, também uma boa noite a todos. Daiane Castilhos Oliveira, boa noite a todos. Estamos ligados no programa aqui no CT Aragano. Aquele abraço ao Sandro, ao Léo, né, a Nath, que estão sempre ligadinhos também no nosso programa. O Cristiano Hoffman, boa noite, Dudu, Fabiano e convidados. Estou em Primavera do Leste, Mato Grosso, mais ligado no Bombando. Ô, Cristiano, os homens dos cavalos mecânicos, né? Grande caminhoneiro, grande braço aí do nosso Rio Grande, grande amigo conterrâneo lá de São Pedro, que leva a produção de sul a norte, levando sempre na boleia do seu caminhão. Ele e que está sempre ligadinho com a gente e levando o nosso programa Além Fronteiras. Tio Adair Piton ligadinho conosco, né? A Joanita Foreste também está aqui conosco. Obrigado, Joanita. Nosso amigo Mageiro também, aquele abraço. Cristiano e a Karina Daros. Boa noite, Dudu. Abraço de Jaraguá do Sul. Boa noite e abraços. Jair Pereira da Fonseca. Também a Evelise Magnus. Oh, essa gente eu quero trazer de volta aqui. Vão se preparando aí, Evelise, porque a família Magnus não pode nos deixar, principalmente agora que estamos fazendo ao vivo. Vamos conversar aí com vocês. Vamos então, nesse momento, daqui a pouco a gente manda mais abraços. Nós temos um recado, né, para dar na noite de hoje. E é um momento que a gente tem que homenagear. Por mais que o nosso patrão, o nosso ser maior, né, tenha levado, o grande Porca Véia nos deixou na última sexta-feira. E como o nosso programa é todas as terças, a gente também tem que render uma homenagem a este baluarte da gaita, do acordeon, Porca Véia. Ele vai, mas ele deixa saudades. E a gente vai escutar mais duas músicas hoje, dois clipes que o Fabiano produziu pra gente e que a gente vai recordar com muita saudade dessa estampa do Rio Grande, nosso Hélio Xavier, o Porca Véia. Deixa que vá, Fabiano. Quando eu chamar, vocês vão comigo e matar a mão pra cima pra ficar bonito. Eu vou me despedir cantando como canta o sabiá. Eu vou me despedir cantando como canta o sabiá. Eu vou me despedir cantando, mais adiante eu vou chorar. Eu vou me despedir cantando, mais adiante eu vou chorar. Morena linda, mais linda que o sol, teus olhos negros me fazem sonhar. E algum dia seremos felizes, um ranchinho se Deus nos ajudar. E algum dia seremos felizes, num ranchinho se Deus nos ajudar. We'll be right back.
comigo, quero ver. Eu vou me despedir cantando como canta o sabiá. Eu vou me despedir cantando como canta o sabiá. Eu vou me despedir cantando, mas adiante eu vou chorar. Eu vou me despedir cantando, mas adiante eu vou chorar. Se algum dia em pagos distantes, quando a saudade vier me apertar, eu lembrarei dos teus olhos brilhantes, e de tristeza quem sabe vai chorar. Eu lembrarei dos teus olhos brilhantes, e de tristeza quem sabe vai chorar. Eu vou me despedir cantando, como canta o sabiá. Eu vou me despedir cantando, como canta o sabiá. Eu vou me despedir cantando, mas adiante eu vou chorar. Eu vou me despedir cantando, mas adiante eu vou chorar. Bonito, moçada! E agora eu vou baixar o instrumental. Vamos nos despedir, só de gaita e voz aqui com o pé. Eu quero que vocês cantem comigo. Um beijo no coração dos gaúchos dessa terra. Segura, companheiro. Vamos baixar o instrumental, quero ver todo mundo cantando. Eu vou me despedir cantando, como canta o sabiá. Eu vou me despedir cantando, como canta o sabiá. Eu vou me despedir cantando, mas adiante eu vou chorar. Eu vou me despedir cantando, mas adiante eu vou chorar. Gente, beleza, meu... Segura, meu companheiro! Um beijo no coração do gaúcho dessa terra! Obrigado! A gaúchada aqui de Novo Hamburgo e os visitantes que vieram de longe para festejar neste baile juntamente com o Porca Véia e o Grupo Musical Fordão. Aqui, nesta casa de gaúchos, onde nós costumamos tocar seguidamente, aqui no nosso Estância da Liberdade, fica marcado este trabalho que nós oferecemos aos gaúchos, aos catarinenses, aos paranaenses e ao Brasil inteiro, com a gana de que isso seja uma coisa boa. Fica a imagem do meu povo gaúcho rio-grandense para ir a todo o Brasil juntamente com o Porca Véia, através da tentativa firme de mostrar ao mundo o quanto é bela a simplicidade da música gaúcha. Um grande beijo no coração de todos. Tá chegando! Tá chegando agora o mestre Valdemar e o grupo musical Corjona vai tocar até o dia clarear. Eu vou ficando por aqui. Tchau, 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 tchau. Obrigado. Eu vou me despedir cantando. Não poderia ser diferente. Vamos comigo! Eu vou me despedir cantando,
como canta o sabiá. Eu vou me despedir cantando, mais adiante eu vou chorar. Eu vou me despedir cantando, mais adiante eu vou chorar. Eu vou me despedir cantando, mais adiante eu vou chorar. É o momento de lembrar desse grande tal. Porca Véia também vai fazer parte do nosso programa no dia de hoje. É uma pena. Um grande músico, um grande artista, uma pessoa que vai deixar história na tradição gaúcha. Pelas suas modas, pela sua facilidade de tocar o acordeon, e que gaiteiro que não toca nenhuma do Porca Véia é complicado dizer. Mas tenho certeza que ele está num bom lugar junto ao céu. E também temos que lembrar da passagem de Jorge Freitas, que o coronavírus acabou derrotando esse grande tal. Reconhecido nos festivais de músicas, a gente também deixa aqui o nosso pesar e os nossos sentimentos. Dessa forma, vamos falar agora dos nossos patrocinadores, porque são as pessoas que hoje estão apoiando o nosso programa. E você que queira apoiar nosso programa também, entre em contato pelo Facebook, pelo WhatsApp, né? Nós estaremos sempre à disposição e abertos para vocês fazerem parte desse nosso programa. Agradecendo ao Vinícius Andrade, ele que é o corretor aqui em Vacaria. Você pode procurar viniciuscorretor.com.br. Adquira seus terrenos, sua casa, né, apartamento, tudo. Converse com Vinícius Andrade, o nosso amigo corretor que está junto com a gente. Ao Godoy Transportes, um abraço ao Tamiro, a você que está junto conosco nesse momento aí assistindo também. Já estive olhando aqui que você está ligadinho com a gente. Ao Tamiro Godoy, da Godoy Transportes, levando cargas pelo Rio Grande, por Santa Catarina, Paraná. Daqui a pouco, se quiser levar também lá para o norte, é só conversar com ele, que o homem é bom de prosa, né? E uma grande amizade que a gente tem com esse baluarte que é o Altamiro, né? E do patrão do Quadro Laçadores, Rincão da Amizade. É isso? O Rodeio da Amizade, que nós estivemos lá fazendo também o grande evento. A Laju Modas também está junto com a gente, que fica ali na Militar, né, perto da esquina do supermercado Kellerman. Tudo em modas para você, né? Laju Modas também faz parte, a partir de agora, do nosso programa. E junto com os nossos grandes colaboradores, Erva Mate Rei Verde, o sabor da tradição, nosso amigo Paulinho, sempre ligado com a gente, e também a Cabanha Branco, há 40 anos produzindo o cavalo quarto de milha, o cavalo mais versátil do mundo. Esses são os nossos apoiadores. Quero mandar um abraço também ao Douglas Neri, do Armazém do Campo, que em breve vai estar junto com a gente. Valeu, Douglas. Obrigado aí. Nós vamos conversar essa semana para que tudo corra da melhor forma possível. Dessa forma, nós vamos também avisando a você que deixar o seu recadinho aqui pra gente. Olha só, máscara personalizada do CTG Querência do Socorro. Uma máscara personalizada, né, dessa entidade que o patrão Vilmar nos passou junto com a sua patronagem aqui. E estará sendo sorteada. E também
um quilo de erva da Erva Mate Rei Verde. Esse é o nosso prêmio para quem deixar o seu recadinho e a gente, conforme no transcorrer do programa, a gente vai estar falando. Daqui a pouco tem mais Porca Véia, mas agora, né, nós vamos à sensação do momento, né? Essa pessoa querida que sempre que a gente convidou, ela esteve sempre presente no programa. Então, lá nos primórdios, no início, fizemos uma canção de Natal, Quem Chamar? Aninha Piton. Que prazer recebê-la agora com dois troféus do 33º Rodeio Crioulo Internacional de Vacaria. O primeiro, ela levantou aí o primeiro lugar intérprete vocal Prenda Mirim no Recenate, que é o Rodeio Crioulo do Alvorecer Tradicionalista, e no Rodeio Internacional de Vacaria ela galgou o terceiro lugar também de Prenda Mirim, fazendo pontuações, né, para que a entidade recebesse também o carro zero quilômetro. E como a gente vê em todos os nossos programas trazendo pessoas, e aquela história, quem sabe faz ao vivo. Boa noite, Aninha, uma satisfação te receber no nosso programa e mais uma vez você atende o nosso chamado. Seja bem-vinda ao programa Bombando a Tradição. Boa noite, Dudu, boa noite a todos os internautas. É uma grande satisfação estar aqui de novo. Queria agradecer pelo convite novamente, eu amo estar aqui com vocês. E como sempre, trazendo muita música, muita alegria para todos vocês. E com esses prêmios aí que eu conquistei no Rodeio Internacional da Vacaria. Como é que é a sensação, Aninha, de chegar lá naquele palco assim? E eu sei que para ti já, isso aí já é tirado de letra, mas é diferente como todos falam? É muito diferente, eu acho, não sei pra mim, mas a emoção é diferente, ver as pessoas lá de baixo te admirando, torcendo por você, ver os jurados, ver toda a minha família, meus amigos, é uma coisa totalmente fora do normal do que outros rodeios, até porque é o Rodeio da Vacaria. Então, nesse momento nós vamos parar de prosa, porque a canção, as canções que ela vai interpretar para nós nessa noite são de suma beleza. E com essa voz, com essa musicalidade do nosso... Como é que é, Fabiano? Já tá com o quartinho reservado, né? Já tá tudo certo. Porque o Ítalo não sai mais daqui, né? Ítalo Rossi, esse grande violonista que acompanha nesse momento Aninha Piton. Nós vamos à primeira melodia, é com vocês então. Aninha Piton e Ítalo Rossi, aqui no programa Bombando na Tradição. Meu medo é o campo que já não floresce. É uma semente que já não germina. É uma vertente de que não se bebe. É o que se atreve a nos passar por cima. Meu medo é o medo do animal aflito. Quando a rapina lhe ameaça cria, é o entrever de um verso em rima pobre, comprometendo os rumos da poesia. Meu medo é a mata que foi derrubada, é uma criança que não foi parida, é a primavera que não tem mais sol, é o rio que corre sem levar a vida. Meu medo é o medo da figueira grande, quando o machado lhe ameaça a queda, é um entrever pras melodias de quem não se entrega. Meu medo é um moço que já não escuta, é o que falece a geração dos meus. Meu medo é o medo dos que já não comem,
mata que foi derrubada. É uma criança que não foi parida. É a primavera que não tem mais sol. É o rio que corre sem levar a vida. Meu medo é o medo da figueira grande. Quando o machado lhe ameaça a queda, entrever de um tempo sem poesia pras melodias de quem não se entrega. Meu medo é o moço que já não escuta. É o que falece a geração dos meus. Meu medo é o medo dos que já não comem. Meu medo é o homem que esqueceu de Deus. Meu medo é o homem que esqueceu de Deus. Muito obrigada. Quem sabe faz ao vivo. E aqui no programa Bombando na Tradição, você que está junto com a gente ainda vai escutar mais uma do Porca Véia, vai ter mais Aninha Piton. Mas agora nós vamos ter que homenagear essas pessoas que deixam seus recados por aqui. Clair Seron, boa noite a você, a toda a família Seron, a família Batalha, né? Família Rodrigues. Também a Franciele Secato ligada com a gente, o Luciano Amaral, meu compadre, grande artista. Luciano Amaral, precisar de alguém que precise de aperos, campeiros para os seus animais aí, cabeçada, rédea, buçal, tudo que você precisar da sua encilha, converse com o Luciano Amaral, meu compadre. A Ironita Piton ligadinha com a gente, direto de Porto Alegre. A Fernanda Vieira também está junto com a gente, Simone Moraes da Silva, obrigado, a Mara Ferreira, o Altamiro Godoy, a Evelise Magnus, já está dizendo aqui, ó, só mandar o convite, então nós vamos conversar aí, a produção, o Fabiano vai entrar em contato para que a gente agende então, né, com a família Magnus, mais uma vez presente aqui no nosso programa. A Márcia Eliane Bertelli, ela que foi uma das ganhadoras, né, Fabiano? A Márcia Bertelli que foi uma das ganhadoras do sorteio passado, né? Hoje está concorrendo mais uma vez a máscara do Querência do Socorro e também a 1 quilo de erva mate rei verde. A Cristina Zulian Schulli está conosco. O Jonathan Magos está junto com a gente. Adão Padilha Campos, a Ione F. Martins, obrigado. A Gorete Crote também ligadinha com a gente. A Cris, quero ver quem mais aqui, Rafael Rodrigues, ligadinho, a Clarice Baldin, o Antônio Marcos Rodrigues, Eroni Vargas, Luiz Ariovaldo Borges da Silva, parabéns pelo programa, Dudu, bom programa, Caxias do Sul, ligado com a gente, obrigado mais uma vez, Ariovaldo, sempre ligadinho com a gente. A Rosângela Clemente está ligadinha também, a Márcia Nunes, maravilhosa, Aninha Piton, aos parabéns para ti aí. Everton Becker, boa noite, Dudu Peroni, estamos ligados novamente e os rodeios fazendo falta. É verdade, Everton, pessoal de São José dos Ausentes. Então vamos pro resultado, Fabiano, o resultado da semana passada, quem foram os premiados então? Vamos dizer aí então. Primeiro lugar, a Márcia Eliane Bertelli. O segundo, Orley Costa, lá do Pinhal da Serra, Esmeralda, grande Orley, aquele abraço a você. E o Paulo Adalberto Paim, também foi o... É só entrar em contato comigo pelo telefone 99699-0707, que a gente vai entregar a premiação, então, para essas pessoas que foram as pessoas... que ganharam a premiação da Erva Mate, o CD, né, que foi colocado nos programas passados. Vamos então, vai deixando seu recado, a gente daqui a pouco volta aqui mandando abraços, porque a gente sabe que esse caminho tem seu trânsito, né? E começar desde a infância, a Aninha, né, canta
bonito, sempre que a gente precisou, né? Já estamos chegando aí a 2 anos de programa e a Aninha foi uma das primeiras prendinhas que participou junto com a gente. Quantos anos tu tinha quando começou a cantar, Aninha? Cantar atualmente nos rodeios com a Invernada foi a partir dos meus 8 anos. Mas quando eu cantava para minha família era desde pequenininha, por exemplo, uns 6 anos. Só que pelo fato de eu ser pequena, minha família achava que era uma coisa bonitinha, porque eu era pequenininha. Só que aí minha família foi vendo que tinha algo diferente. Então a gente precisava evoluir, a gente precisava de algo a mais, de um passo à frente. Aí então aos meus 8 anos, eu atualmente comecei nos rodeios. E hoje, eu sei que é até pecaminoso, né? Não... Mas, infelizmente, eu sou obrigado a perguntar quantos aninhos tu tá hoje? Eu tô com 12 anos. 12 anos, então são 4 anos já participando do Exatamente. Concurso. E esse ano eu já faço 13 anos. 13 anos. E, com certeza, muitos troféus estarão vindo ainda, né? Muitos troféus. É, isso aí. Com todo o talento e o apoio da família, do pai que está aqui junto com a gente, a mãe que está assistindo em casa, a França, aquele abraço também. A gente quer agradecer a oportunidade de que a Aninha venha fazer música com a gente. E os nossos ouvintes, os nossos amigos internautas, eles querem escutar música. Então chega de papo. Mais uma pra nós, Aninha. Vamos o que lá. Que vamos cantar agora? O primeiro romance. O primeiro romance com vocês, Aninha Piton e Ítalo Rossi. Aqui em casa assustada, uma negada em um arranco, e o jinete que a montava tinha paciência de monge, e a xerga vinha espumada, mostrando que eram de longe. Mas o brasino aqui das casas, cusco alarmado e tirano, atropelou na gateada pra mal de fazer esparramo. Mas a potra era sujeita, sujou a anca no chão e o suto com naba. Deu-me adeus com educação e disse: perdão, se a moça falou com todo respeito, cê me alcança um copo d'água? Eu bebo no parapeito. Se a moça me dá um gol d'água, muito obrigado, eu aceito. Sombreiro melinatada, com panuelo colorado e um barbicacho de prata, nabres do passado. O sol pintava a figura, da copa ao casco da égua, pra medir tanta estatura. Não inventar uma régua. Ainda tremendo e assustada, a potra encostou de franco. Eu toquei na tarde calma das crinas do bico blanco. Não falo com o forasteiro, foi o teu ensinamento. Mas tudo foi tão ligeiro que nem tormenta de vento. Fica bem aí na limoeiro, pai, capatazando pros Vargas. Povoeiro, pai, é só da escola pras casas. Fim de mês tu vem nos ver.
prateada, bico blanco. Eu sempre serei tua flor. Como dizes, a mais bonita. Me despeço com amor. Tua filha Maria Rita. Rita. Obrigada. Que riqueza que encanta e nos encanta, e a gente segue cantando. E essa música que foi a campeã do festival. Uma canção em vacaria do 33º Rodeio Crioulo Internacional, 12º festival, e que foi interpretada pela Luísa Barbosa, né? Coisa linda, que riqueza. E a Aninha já está com ela aí no par, né? Eu, tá certo. Abraços mais a Clarice Baldin, que está ligada com a gente, a Eliane Alban, muito obrigado, né? Também aqui a Rosângela Clemente, o Jorge Jacques, também a Zete Galder de Paula, lá de Santa Catarina, aí, uma das grandes intérpretes também de festivais. Obrigado por estar conosco aí, Zete Galdéria, sempre com a gente, né? Também o Jefferson Oliveira. Ô Jefferson, São Joaquim, a Caiapiá Agropecuária, que prazer tê-lo conosco. Obrigado, meu amigo. Está lá em São Joaquim, terra fria. Se aqui em Vacaria já estamos com o vento velho gelado, calcule na coxilha lá de São Joaquim. Aquele abraço, né? É, lá não precisa geladeira, lá pode deixar tudo ao relento, que não duvido, né? Não tem problema. A Luciana Ribas Lovatel está com a gente. Também a vizinha dos nossos estúdios, a Franciele Roveda Zampieres, também está tá ligado conosco, por indicação do nosso patrão Vilmar Bueira, obrigado. O Jaime Mesquita Rodrigues, em São José do Cerrito, em Santa Catarina, terra da avó Daninha. Olha só, viu? Seu Jaime, obrigado por estar conosco, Santa Catarina em peso aí hoje, hein? A Cláudia Bressan, Mário Lames e os irmãos, né? Nosso irmão mais velho, né? Vamos dizer assim. Obrigado, Mário, ele que esteve no programa passado junto com a gente, junto com seus filhos, né? E seu pessoal todo. O Ari Branco está ligado com a gente também. Oswaldinho Borges, boa noite, Dudu. Tarde de verão em Jaguarão. Grande abraço a tio Fabiano. Obrigado, tio Oswaldinho. Está lá em Jaguarão, na divisa do Uruguai, escutando também, assistindo o nosso programa Bombando na Tradição. Também aqui está a Raimunda de Lemos, obrigado pela participação. Também o Gabriel Felipe Rissardi Polasso, ligadinho conosco. O Orley Almeida Costa, um dos ganhadores da promoção da semana passada, já conversamos com o Orley, né? A Cleiva Hoffman, obrigado. A Cleiva diz aqui: não pude me fazer presente, mas quero reforçar que o CTG Querência de Socorro está sempre de portas abertas. Obrigado, Cleiva. Um abraço para ti também. O Fabiano está mandando um recado. Se tiver paçoca, ele vai estar presente, com certeza. E estava muito boa, também está elogiando aqui. O Bento Rodrigues conosco em Blumenau assistindo. Obrigado, Bento. O Fernando Maciel Bueira junto com a gente. Ô, Fernandinho, aquele abraço para ti, meu amigo. Também o Luiz Piton, né? Vocês está aqui nos dizendo, aplaudindo de pé, Aninha, lá direto de Porto Alegre, viu, Aninha? Está aí, junto com a gente. Fabiano, os abraços. Quem é que nós vamos mandar abraço aí, Fabiano? Os vizinhos aqui da frente do estúdio, né? O Vilmar, a Luciana, a Roberta, a Tereza e o Alexandre estão ligadinhos com a gente também, sempre curtindo, bombando na tradição, os vizinhos aqui de frente do nosso estúdio. Minha gente, agora chegou o momento de nós animar um pouco a festa. Enquanto a Aninha toma uma água, nós vamos com ele. Mais uma moda do grande tradicionalista Porca Véia.
que nos deixou na última sexta, mas que vai continuar através da sua música, animando muitos bailes e festanças assim que terminarmos com esse tal coronavírus. Deixa rodar, seu Fabiano. A imagem da serra desse povo alegre e trabalhador para o Brasil junto comigo, quem sabe com um pouco de sorte, além fronteiras. Vamos juntos nesse trabalho porque somos gaúchos e amamos a nossa pátria gaúcha. Obrigado pelo carinho e por estarem comigo nesse dia tão importante na minha vida. Obrigado! Gente firme! Beleza! Vamos embora! Só se chacoalhar que vai. No máximo rengue da perna esquerda. Quando partir eu vou deixar saudade. Saio cantando para não chorar. Na minha vida só tenho sofrido. Mesmo chorando tenho que cantar. Quando partir eu vou deixar saudade. Saio cantando para não chorar. Na minha vida só tenho sofrido. Mesmo chorando tenho que cantar. Na minha vida só encontrei tristeza. Assim eu vivo cantando. Vivo sofrendo, me pareço alegre. Mas no meu peito, meu coração tá chorando. Na minha vida só encontrei tristeza. E mesmo assim eu vivo cantando. Vivo sofrendo, me pareço alegre. Mas no meu peito, meu coração tá chorando. Thank you.
Que recuerdo, que maravilha. E essa música, Fabiano, o nome dessa música é bem Vou Deixar Saudades. Com certeza, meu amigo Hélio Xavier, o Porca Véia, esse baluarte da gaita, do acordeon, e que a gente vai ter sempre o prazer de trazer nos programas melodias da Suda, compostas por você, porque só nos resta agora lembrar desse grande baluarte da tradição gaúcha. Tem mais pessoas aqui deixando seu recado. Boa noite, Priscila Vieira, ligada com a gente. A Deus está aqui colocando, tá lindo, Dudu, grande talento, Aninha, grande beijo a todos e abraço ao Fabiano. Obrigado, Deus. Também aqui o Alexander Garcia Beron. Estamos agradecidos pelo abraço, grande programa. Abraço para ti também. O Elson Daniel, junto com a gente, né? Que mais aqui? Tio Oswaldinho disse que esse tipo de música do Porca Véia deixa saudade de Barretos e Mundos Capões. Lembrou da saudade, né? Tá certo. E dessa forma a gente vai seguir cantando, né? Quem é que... Ô Fabiano, tem mais abraços aí? Vamos... Quem... A Ivonete, né? A Juliana, filha dela. E a Jassana, isso, né? A Jassana. A Rita em Balneário Camboriú, ligadinha com a gente. Obrigado, Rita. E pra mamãe, né? Que é garantido o abraço, né? Isso aí, sempre. Mas vamos mandando um abraço, então, das pessoas que estão sempre na audiência do nosso programa. Deixamos aqui o abraço bem chinchado do tamanho do Rio Grande. Música, porque está conosco ao vivo os programas, você, a Aninha Piton, ela que foi a campeã Brenda Mirim, intérprete vocal, né, do Rodeio Crioulo Internacional de Vacaria no Recenate, e terceiro lugar no concurso do Rodeio Crioulo Internacional de Vacaria. E vem nos abrilhantar e cantar ao vivo. E eu já sou fã dela desde pequenininha, isso ela já sabe, né? Então, sou suspeito em falar, né, Aninha? Mas tem mais um tema pra nós? Qual é a melodia que vamos cantar agora? Essa é especial, a música que eu interpretei no Rodeio Internacional de Vacaria, quanto no Recenate, quanto no concurso do Rodeio Internacional. Nem que seja por um dia. Nem que seja por um dia, com Aninha Piton e Ítalo Rossi. Alcançar
Tenho calos das jornadas, cicatrizes, viração no cabelo, alguma geada e um potro no coração. Hoje retorno sedento de um ninho cheio de paz e encontro todo o alento no colo manso dos pais, pois ainda existe um castelo nesta rua pequenina, o mais gigante, o mais belo e o que melhor me destina, um castelo de coragem que me faz ir, mas voltar, mostrando que a melhor viagem é a de retorno pra lá. Um dia o tempo retorna, nem que seja por um dia, ao lugar que o tempo adorna. Tanto trabalho que eu tive no Rodeio Crioulo Internacional, narrando e também trazendo as informações durante o rodeio, a gente com um trabalho árduo, eu tive o prazer de ver ela cantar essa melodia e digo que a gente não sabe, né, da cabeça dos juízes, né, mas muito bem interpretada e sagrou-se aí primeiro lugar no Recenarte, que é o Rodeio do Alvorecer Tradicionalista, e terceiro lugar no Rodeio Crioulo Internacional. Então, essa é a Aninha Piton, e junto com o Ítalo Rossi, não tinha como não dar certo, né? É um casal perfeito na música e no canto. Dessa forma, a gente vai agradecendo mais pessoas que estão conosco aqui. Seu Pedro Osório está deixando um boa noite ao programa Louco de Bom. Obrigado, seu Pedro Osório, ao senhor também. Temos que agradecer aos nossos apoiadores, o Vinícius Andrade, corretor de imóveis. Pode entrar em contato pelo site viniciuscorretor.com.br. Lá tem telefones, você quiser adquirir sua casa, seu apartamento, seus terrenos, converse com o Vinícius Andrade. Godoy Transportes, transportando para o sul do Brasil. Aquele abraço, meu amigo Godoy, que está ligado conosco. A Laju Modas fica ali na Avenida Militar. Tudo em moda, né, mas, feminina, uma loja ampla para que... E masculina e infantil completa. É, moda íntima também. E loja completa, então, a Laju Modas, ali na Militar, esquina do Kellerman. A erva mate Rei Verde é o sabor da tradição. Hoje estamos sem o mate, exatamente porque esqueci do meu mate lá no sítio. E fica aqui o recado da erva mate, né? A erva mate tradição, o sabor da tradição, a erva mate Rei Verde, diz... que tome o seu chimarrão na sua própria cuia. Eu não trouxe a minha, por isso não estou tomando o meu chimarrão. Vamos cumprir a lei do coronavírus. Não faça rodas de mate, mas continue tomando o seu amargo, o seu chimarrão, né, na sua própria cuia. Dessa forma, deixamos aqui um abraço ao Paulinho Pavlak, que está sempre ligado com a gente, né? A erva mate Rei Verde, o sabor da tradição. Também a Cabanha Branca. Tchê, quer andar bem a cavalo, né? Se colocar uma encilha bem adequada, pode ser para cavalgar, pode ser para o tiro de laço, pode ser para
andar com os amigos, pode ser para camperiada. Então adquira um quarto de milha da Cabanha Branco. 40 anos não são 40 dias, 40 anos de história, aperfeiçoando sempre a sua genética para colocar bons cavalos à disposição dos seus clientes. Um abraço, seu Firmino Branco, que está lá na Cabanha Branco também, ligadinho com a gente. Raul Vieira está com a gente aí, ligadinho. Aquele abraço, Raul Vieira. Vamos gravar lá, né? Junto com o Mário Lames, já estamos aí, né? Vamos passar o tumulto, vamos deixar passar o tumulto, porque você sabe como é que é, né? Logo em breve estaremos aí também gravando com o nosso amigo lá, o Raul Vieira. Não só perdemos de dançar fandangos, mas sim os músicos que tinham muito a aprender com ele. Siga tocando sua acordeona porca veia. Um abraço do Raul Vieira. Tá aí o recado dado. A Marindia Freitas Alves ligadinha com a gente. O Aramis Vieira está dando boa noite, gurizada. E é claro que já dizia o poeta Jaime Caetano Brown: tudo que é bom se... Isso, Fabiano, me ajuda com os equipamentos que eu derrubo tudo aqui. Tudo que é bom se termina, cumpriu-se o velho ditado. E eu, que dançava embalado nos braços doces da China, escutei de relancina uma espécie de relincho. Era o dono do bochincho, meio oitavado num canto, que me olhava com espanto mais sério que um capricho. Neste verso estamos dizendo a você muito, mas muito obrigado mesmo. Queremos agradecer a Aninha Piton pela sua participação. Já passamos até do nosso horário, mas não tem como não encerrar com o canto doce da Aninha. Aninha, eu quero te desejar muita sorte, muita saúde, e saiba que a nossa porta aqui, a tramela, é para o lado de fora. Quando quiser vir, é só nos comunicar e venha prestigiar o nosso programa, porque você sempre será recebida com o carinho de sempre. Muito obrigado mais uma vez pela tua presença aqui junto com o Ítalo, tá? Eu que agradeço pelo convite, eu amo estar aqui com vocês, Dudu, Fabiana e a todos os internautas. É um prazer estar aqui novamente, qualquer coisa é só me chamar que eu venho. Que coisa boa. Contato é Instagram, Facebook, coloca aí para as pessoas te acompanhar. Em todas as redes sociais é Ana Piton, me sigam, me mandem mensagens e eu vou responder todos vocês. Ana Piton. Normal como escreve, P-I-T-O-N, Ana Piton, você já sabe então, siga a Aninha. Eu vou deixar eles cantando porque eu vou com Deus. Muito obrigado, meu Deus, por mais um dia de trabalho. Eu agradeço a todos que estiveram junto conosco nessa terça-feira lindaça. E prometo voltar na próxima terça-feira com o seu, o meu, o nosso, bombando na tradição. Obrigado, tchê! Aninha Piton e Ítalo Rossi encerram o nosso programa. Sou do Sul, é só olhar pra ver que eu sou do Sul. A minha terra tem o céu azul, é só olhar e ver. Nascido entre arroz e o arado, a gente lida com o gado e cuida da plantação. A minha gente que vem da guerra, cuida desta terra com ver que eu sou do Sul. A minha terra tem o céu azul, é só olhar e ver. Você que não conhece meu estado está convidada a ser feliz nesse lugar. A serra te dá o vinho, o litoral te dá carinho, e o Guaíba te dá um pôr do sol lá da capital. Eu sou do Sul, é só olhar pra ver que eu sou do Sul. A minha terra tem o céu azul, é só olhar e ver. A fronteira, los hermanos, é prenda, cavalo e canha. Viver lá na campanha é bom demais.
que o santo missioneiro te acompanhe, companheiro. Se quiser vir lavar a alma no rio Uruguai. Eu sou do sul, é só olhar pra ver que eu sou do sul. A minha terra tem o céu azul, é só olhar e ver. Eu sou do sul. Cabanha Branco, há 40 anos criando o cavalo quarto de milha, o cavalo mais versátil do mundo. Venda permanente de cavalos quarto de milha na Cabanha Branco e aluguel de gado para rodeio. Nos telefones 54999998072 ou 99905-5572. Cabanha Branco. Vinícius Andrade, corretor de imóveis, apresenta Loteamento São Mateus 2. Preço especial de lançamento. Loteamento completo com água, luz e calçamento. Utilize o seu FGTS como entrada. Loteamento São Mateus 2. Plantão de vendas 99912-4756. viniciuscorretor.com.br. Laju Modas, seu estilo de vestir. Moda masculina, feminina, infantil e moda íntima. Temos jeans, calças, camisas, jaquetas e shorts. Conheça nossa loja na Avenida Militar 1118, esquina com o supermercado Kellerman. Laju Modas, seu estilo de vestir. Godoy Fretes e Mudanças, Vacaria e Região. Fretes para Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, São Paulo e Rio de Janeiro. Aceitamos cartões de crédito de todas as bandeiras. Fone 549-9206-2705. Godoy Fretes e Mudanças, para Vacaria e Região. Nosso estado, nossos costumes, nossa paixão, nossa seriedade, nossa terra, nosso chão. O nosso chimarrão tem que ter erva rei verde. Rei verde é o sabor que brota do nosso chão. Rei verde é o sabor da tradição. Erva mate, rei verde, o sabor da tradição. Na Serra, a nossa TV online, mostrando nossa gente de um jeito diferente.